Tudo bom, Ruxi? Tudo bem. O Wilson falou muito aqui sobre, óbvio, cobranças, 4 derrotas seguidas, mas sobre o time dar uma volta por cima de novo. Né? Esse time do Coritiba começou o ano já com uma certa desconfiança, depois conquistou o primeiro turno do Campeonato Paranaense, agora vem de 4 derrotas seguidas e tem uma decisão dentro do Couto Pereira, de onde vem aí de 2 goleadas para adversários, né, teoricamente considerados pequenos, como o próprio Sandro falou. O tamanho do jogo de amanhã para vocês, dentro de todo esse cenário? A gente sabe da importância do jogo de amanhã para o clube, então nem se fala. E eu, como jogador, a gente tem que pensar que a gente tem que ganhar. Independente do contexto do jogo, a gente tem que agredir o Goiás. Lá a gente fez muito pouco isso, tivemos oportunidades de empatar o jogo, não empatamos, mas independente do que eles vêm propor o jogo, a gente tem que propor o jogo e pensar na vitória, que é o mais importante para a gente. Primeiro jogo, como você falou, poderia empatar e até mesmo virar a partida, né? A equipe fez o mais difícil, que era fazer a bola chegar até a área do adversário, e aí perdeu gols incríveis, assim, ou pelo menos 2, né? Realmente bem próximo ali de fazer o gol. Esse nível de aproveitamento terá que ser muito alto nessa partida de amanhã? Sim, não podemos cometer os mesmos erros que a gente cometeu lá. Igual eu falei, a gente tem que propor o jogo, tem que agredir, tem que pegar o Goiás em cima. E quando aparecer a oportunidade de fazer o gol, a gente tem que matar a partida. Você acabou de falar de propor o jogo, né? Vocês acham que tem alternativas diferentes, assim, do que aconteceu? Por exemplo, contra o Paraná, que o time tomou gol, não conseguiu atacar o adversário. Algumas outras vezes na temporada foi essa a maior dificuldade, até com times fechados aqui no Couto. Também tem como tentar algo diferente, novo ali também, para atacar mais, criar mais chances? Não, acho que a gente cria. Contra o Paraná, a gente criou bastante. E o clássico, independente de qualquer clássico, tanto no Brasil como na Europa, é decidido no detalhe. E ali foi um detalhe da bola parada, pecamos. Mas acho que no clássico, contra o Paraná, a gente propôs um pouco o jogo, só que tivemos oportunidades de abrir o placar e não soubemos aproveitar. O ideal, claro, são 2 gols de diferença, né? Para não ter pênalti, mas o fato lá de não ter o gol fora de casa, de repente 1-0 já leva ali para os pênaltis, você acha que está por aí mesmo? Os dois times são equilibrados e é bem complicado até conseguir a diferença de 2 gols? Foi igual comentei, acho que tanto o time do Goiás quanto a gente tá pensando na vitória, né? A gente tem que entrar com esse pensamento de ganhar. E se for nos pênaltis ou se for de 2-0, 3-0, não importa. O importante é a classificação para a próxima fase. Oi, Ruxi, boa tarde. Boa tarde. O Wilson falou muito que, lógico, vocês estão treinando, mas não é a prioridade. Não é o que vocês querem levar o jogo para os pênaltis. Então, como que está sendo esse treinamento? Você falou que tem que agredir. E essa opção de pênaltis, então, não é uma possibilidade para vocês? Não, se ele falou, não é mesmo, porque, igual eu falei, a gente tem que propor o jogo, a gente tem que agredir. Bem, lá a gente ficou um pouco atrás e o Goiás teve iniciativa a todo momento do jogo. Aqui a gente tem que fazer igual eles fizeram, quer agredir e acreditar no nosso potencial, porque a gente veste uma camisa de um clube grande e a gente sabe que a história do Coritiba é sempre na dedicação, na vontade. E a torcida tem que estar com a gente. A gente sabemos que a gente não vem numa sequência boa de jogos, não fizemos grandes jogos, mas peço que a torcida compareça e apoie a gente nesse jogo, que vai ser muito importante. Ô, Júlio, uma das críticas aí da torcida é pela forma que a equipe joga, de explorar mais o contra-ataque. Quando o time teve que propor o jogo, ele não conseguiu o resultado. O exemplo são os jogos aqui dentro de casa, a equipe só venceu uma no ano. Você acha que é possível mudar esse perfil do time e amanhã a equipe vai ter que propor o jogo? Acho que está bem claro o perfil que o professor Sano gosta de jogar. Falta propor, sim, um pouco mais o jogo, mas não é, a gente, eu sei, já fui torcedor,
Sei que às vezes a paciência acaba, mas é ter paciência, porque o planejamento que o clube forneceu e ofereceu foi esse. Esses jogos, os atletas foram testados, pouparam alguns titulares e acho que a torcida tem todo o direito de cobrar e a gente tem que, dentro de campo, demonstrar que a gente pode fazer diferente. O Júlio, até o ano passado você estava no sub-20, né? Não tinha pressão, né? Podia, de repente, perder 3 ou 4, enfim, não tinha, a cobrança era só do Sandro, né? E agora não, agora você já percebeu aí que a cobrança é a cada partida, enfim. Como é que está sendo esse crescimento aí para você, vivendo os momentos bons, né? Mas vivendo também esses momentos de cobrança no time. No sub-20, digamos que perder de 3 ou 4 não podia, né? Senão não estaria aqui. Todo mundo ia falar daí que a base não presta. Então, é uma cobrança que a gente tem que agir naturalmente. A gente sabe que não é só no mundo do futebol que existe cobrança. No seu trabalho, no trabalho de todos que estão aqui. Então, a gente tem que saber lidar com isso. Júlio, você citou aí agora há pouco que todo mundo já conhece o estilo do Sandro. Você é um cara que conhece bem o estilo do Sandro. E o próprio Wilson, ele deu uma declaração aqui falando que a gente sabe como muitas vezes o futebol é resultado e o que pode acarretar depois de um resultado ruim, uma eliminação dentro de casa. O que, que você falaria sobre o Sandro para o torcedor, do trabalho que ele tem feito, da pessoa que ele é? Ele que também, assim como vocês, ganhou uma oportunidade nesse ano e pode acabar sofrendo, ele em especial, com qualquer tipo de resultado que possa acontecer, talvez não na quarta-feira, mas para frente. O Sandro é um cara que é um cara esforçado, um cara que estuda bastante. Igual eu comentei, ele tem a filosofia dele de trabalhar. E eu acho que a paciência da torcida, todo mundo sabe, eu acho que esgotou um pouco, né? Mas tem que ter paciência, porque, igual ele comentou numa entrevista, que está tendo pouco tempo de treinamento. E realmente isso às vezes afeta o modo de trabalho, porque o jeito que o Sandro gosta de jogar, às vezes precisa bastante treinamento. Então, como pessoa, não tem o que falar dele, cara excepcional. Eu acho que a gente está fechado com o Sandro, independente do que acontecer, mas a torcida pode ter certeza que amanhã vai ser um novo dia, que vai ser um dia diferente no Coritiba. Você falou bastante de propor o jogo, né? O Wilson, agora há pouco na entrevista, também falou que o time vai ter que propor, vai ter que ir para cima, só que isso naturalmente deixa espaços para o adversário. Então tem que propor o jogo cuidando atrás também, né? Queria saber, ali na tua posição, talvez isso implique bastante, né? Porque você tem a responsabilidade de armar e também voltar para fechar, para ajudar ali. Como é que é um jogo como esse, para um cara ali da tua posição que tem que fazer essas duas responsabilidades? Né? Tem que agredir, propor o jogo, mas com consciência, né? A gente não pode pegar e sair de supetão já pensando, vamos fazer o segundo gol antes do primeiro. Tem que ter calma, tranquilidade, pedir que a torcida tenha paciência, porque a gente não vai fazer o gol logo no começo, mas vamos trabalhar para que isso aconteça ao decorrer do jogo. E é atacar com consciência, não deixando brechas para eles usufruir os contra-ataques. É mais difícil, mas tem que trabalhar isso.